qualquer incêndio se caracteriza como um incêndio criminoso. Há uma proibição de uso do fogo em todo o território nacional. Os estados, os últimos que fizeram o decreto de proibição do fogo foi o estado de Rondônia e o estado do Pará. Há mais ou menos uma semana e meia atrás, o estado de Rondônia e o estado do Pará, 2 semanas. E o Ministério do Meio Ambiente já desde o meio do mês de abril que havia estabelecido o alerta para que os estados fizessem a decretação da proibição do uso do fogo. Nós estamos vivendo uma seca severa praticamente em todo o território nacional e essa proibição caracteriza que qualquer incêndio está sendo feito contrária à lei. E isso caracteriza crime. Obviamente que as penas hoje, elas são, eu diria, inadequadas para combater aqueles que desrespeitam a lei e usam fogo, criando essa situação dramática no nosso país. Por quê? A pena é de 2 a 4 anos de prisão. Quando a pena é leve, às vezes ela é transformada em algum tipo de pena alternativa. E ainda você tem uma atitude como de alguns juízes que relaxam completamente a pena. Ou seja, tem um crime contra o meio ambiente, um crime contra a saúde pública, um crime que está sendo praticado contra o patrimônio e a economia brasileira, e temos uma pena que é muito leve. Por isso que na sala de situação estamos trabalhando para a elevação da pena. Tem projetos de lei no Congresso Nacional, como do senador Contarato, que estabelece que o fogo com intenção de queimar deve ser considerado um crime hediondo. Nós temos um esforço que precisa ser feito na direção da investigação. A investigação, nesse momento, a Polícia Federal tem 52 inquéritos abertos. Como você falou, o presidente Lula ligou para o presidente Barroso para que haja suporte legal para que essa investigação possa acontecer com mais velocidade e temos aí toda uma articulação que vem sendo feita pelo ministro Lewandowski. Uma coisa importante é o trabalho de inteligência. Com o trabalho de inteligência, a gente consegue pegar inclusive quem são os articuladores, quem são os mandantes, para além daquele que você viu ou por alguma razão tem um registro dele ateando fogo. Só para se ter uma ideia, das 27 unidades da federação, só 2 estados não estão em situação de seca, que é o Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Então esses incêndios, fazendo essa química de alta temperatura, mudança do clima, eventos climáticos extremos e a ação dos criminosos, cria essa situação terrível que nós estamos acompanhando no Brasil. E todos os poderes estão preocupados com o que está acontecendo. O tom, com certeza, vai ser de diálogo, de colaboração, e eu sinto que há uma sensibilidade muito grande de parte do Congresso para essa situação difícil que o Brasil está vivendo. Aí é a responsabilidade daqueles que estão à frente dos poderes, no caso o ministro Barroso, no caso o ministro é o presidente Lira, o presidente Pacheco, o presidente Lula, mas também houve o convite para o Ministério Público Federal e o Tribunal de Contas da União, porque nós precisamos de medidas que sejam céleres, inclusive o governo tem aprovado medidas provisórias, aumentando o volume de recursos para a ação do IBAMA, do ICMBio, da Polícia Federal e também das Forças Armadas, e tudo isso depende de uma ação coordenada. Nós tivemos aí todo um esforço de ter um conjunto de medidas. Eu não gosto do termo pacote, porque o pacote parece que é uma coisa que você simplesmente joga, né? É um conjunto de medidas que vem sendo trabalhada, muito bem pensadas, como é o caso de criar o Estatuto Jurídico da Emergência Climática para dar suporte às ações de prevenção do poder público, não só o governo federal, mas os governos estaduais e municipais. As pessoas precisam entender que o governo federal, ele tem responsabilidade sobre as unidades federais,
mas o presidente Lula, desde o começo, tem trabalhado em todo o território nacional. Nós temos responsabilidade, no caso da Amazônia, por algo em torno de 60% dos incêndios, mas nós estamos atuando praticamente mais de 80%. No Pantanal, a mesma coisa, 85% da ação do governo federal, a maior parte dos equipamentos do governo federal. E desde o começo, o nosso trabalho, a nossa orientação foi de trabalhar em articulação e o governo federal jamais passando a responsabilidade, como se o fato de não ter uma atribuição diretamente ligada à ação do governo federal, de que nós não iríamos atuar. O tempo todo nós atuamos, trabalhamos de forma preventiva. Agora, tem uma coisa que é fundamental. Num contexto como esse, se as pessoas não pararem de atear fogo, nós estamos diante de uma situação, só para você ter uma ideia, de uma área de quase 5 milhões de quilômetros quadrados, com matéria orgânica muito seca, em processo de combustão muito fácil, em função da baixa umidade, da alta temperatura, da velocidade dos ventos. Ou seja, nós é como se tivéssemos ali uma situação de risco em todo o território nacional. Então, é preciso que haja uma ação coordenada o mais rápido possível e nós estamos trabalhando nessa direção. As medidas têm sido suficientes? Ainda não têm sido suficientes, mas elas estão sendo ajustadas o tempo todo, mobilizando equipes o tempo todo, aumentando a quantidade de recursos o tempo todo. Mas o certo é que não haja fogo. E os que forem pegos ateando fogo, que sejam punidos. Isso que você diz, prender os culpados, os grandes, depende da investigação. Porque dificilmente os que, porventura, estejam atrás dessas ações criminosas, não são eles que vão estar na linha de frente. E aí é uma combinação do trabalho, como eu já falei, de inteligência da Polícia Federal, da Polícia Civil, de todos aqueles que estão à frente dessas investigações. O certo é que nós temos tido crédito extraordinário para dar mais suporte às ações do governo federal para que a gente possa fazer frente a uma situação terrível, que é essa aliança criminosa entre ideologias políticas que querem negar a questão da mudança do clima, o crime que está sendo cometido de forma contumaz em várias regiões do país, e que essas pessoas possam ser punidas na forma da lei. Rondônia está vivendo também sobre uma situação de muitos incêndios. É um estado em que as unidades de conservação estão sendo destruídas, as florestas nacionais. Inclusive, eu recebi um pedido de socorro do povo indígena do estado de Roraima, lá o povo Suruí, porque eles viram que criminosos estavam ateando fogo dentro da reserva indígena. Nós mandamos os nossos brigadistas foram recebidos a bala, tivemos que pedir ajuda da Força Nacional de Segurança. Os brigadistas dos indígenas já tinham sido também violentamente expulsos da área deles próprios à bala, e temos várias áreas que estão queimando aí no estado de Rondônia. Estamos fazendo um esforço muito grande. Graças a Deus, o governador, na última semana, também decretou a proibição do fogo. O último estado que ainda não tinha feito isso era o estado de Rondônia, e na semana passada fez. O governo federal já tinha estabelecido, desde abril do início desse ano, que os governos dos estados deveriam tomar medidas em relação ao uso do fogo. Rondônia, semana passada, tomou essa medida, e agora, obviamente, que qualquer pessoa que esteja colocando fogo aí está fazendo isso ao arrepio da lei. Quero dizer que a nossa disposição é de trabalhar juntos, porque o fogo não é estadual, não é municipal. A determinação do presidente Lula é de trabalho conjunto, ainda que a responsabilidade
responsabilidade do governo federal, seja sobre terras indígenas, unidades de conservação e áreas que ainda não foram destinadas, mas estamos trabalhando, inclusive, em áreas privadas. No caso da 319, que foi a sua pergunta e muito específica, é uma BR que o lado de Rondônia tem mais ou menos cerca de 200 quilômetros, que pode sim ser asfaltada, no lado do estado do Amazonas, 200 quilômetros que pode ser asfaltada, inclusive tem uma licença para fazer o asfaltamento do lado do estado, acho que de Porto Velho, é do Amazonas, agora não me lembro, desde 2007, e agora é que vai ser feito. E tem algo em torno de 400 quilômetros, quase 500 quilômetros, que é dentro de uma área altamente preservada no coração da Amazônia. A abertura dessa estrada pode causar um impacto muito grande, agravando inclusive esse problema que nós estamos vivendo.